Galerinha, hoje estou aqui mais uma vez para trazer para vocês uma dica bem legal sobre o Android. Muitas pessoas aí, pelo menos eu sou uma delas, eu acho muito legal assim, eu gosto muito daquele toque lá do celular Samsung, aquele assoviozinho que dá. Enfim, eu quero mostrar para vocês, hoje eu descobri uma maneira como vocês podem utilizar aquele toque de notificação em qualquer celular. LG, Sony, Nokia, Motorola, enfim. Beleza? Esse toque aqui, ó, galera. Aqui o nome dele é Toque Assovio do WhatsApp. Beleza, vamos lá então, vou mostrar pra vocês como vocês devem estar fazendo. Pra garantir aqui pra vocês, olha aqui meu WhatsApp. Configurações, notificação. Eu não tenho esse toque como opção. Olha aqui, ó, toque. Não tem nada de toque, beleza? Então tá, vamos voltar aqui. Primeiro, vocês devem ir no administrador de arquivo de vocês. Para vocês baixarem esse toque, vocês procurem no YouTube Assovio do WhatsApp. Vocês irão encontrar vários. Aí é só vocês baixarem, beleza? Caso alguém não consiga baixar, deixa aí na descrição que eu estarei enviando para vocês pelo WhatsApp. Eu vou deixar no meu WhatsApp aí embaixo. Vocês pedem para mim o envio, beleza, galera? Então vamos lá. Vocês abrem a memória interna do celular de vocês e criam uma nova pasta. Essa nova pasta deve ter o nome de Notifications. Em inglês, beleza, galera? Aí vocês vão na música que vocês querem mover para lá, que vocês querem usar como toque, movem para lá. Ou podem copiar, beleza? Copiar. Vamos achar a pasta aqui. Ok. Tá copiado. Beleza? Tá aí. Agora vocês vão voltar aqui. E vão lá no WhatsApp de vocês. Vocês abrem as notificações. Configurações. Notificações. Aqui vocês abrem ali. Se vocês querem pôr como notificação do grupo ou individual, vocês escolhem. Está aqui, ó. Toque Assovio do WhatsApp. Ok? E agora no grupo eu vou pôr nos dois. Vamos dar um salvar. Ok. Vamos lá, vamos tentar ver se eu consigo fazer entrar alguma mensagem no meu WhatsApp para vocês verem. Olá, tudo bem? Olá! Foi lá, vamos ver. Vamos esperar alguns. Um pouquinho aqui. Conferiram, galera? Gostaram? Beleza, valeu. Vamos lá. Também quero pedir pra vocês se inscrevam no canal e compartilhem ele. Divulguem aí, beleza, galera? Assim eu estarei fazendo vídeos com melhores qualidades e aumentando o número de seguidores, beleza, galera? Valeu!